Da nossa fortaleza. Salve, Hexa. É aqui, é lá, é do sorteio. Olha a lança! Ah, velho, olha o... olha o tamanho disso aqui! O se tornou lendário. Ah, que isso, velho? O cara tá com uma lança daqui até aqui! Que é isso aqui? Um inimigo foi eliminado. Não faz sentido pra mim.